Thiago, vai pingando na frente. Thiago, que tem torcida na Encacoal, sua mãe tá torcendo pra ele, a esposa do Valdeci torcendo pra ele, Valdeci pingou na frente. E a Petequera tá em cima da linha, ponto de Porto Velho, 1-1. Jefá empata o jogo. Tá meio frio, a galera errando muito a peteca fácil, um ataque. Daqui a pouco vai esquentar, daqui a pouco vai engrossar o caldo nesse jogo, que é rivalidade. É Cacoal contra Porto Velho. A equipe de Porto Velho no ataque. Túlio, tenta cobrir o Valdeci, Valdeci recuperou bem. Thiago mandou no fundo. Boa peteca do Thiago. Mandou lá no fundo. Trabalhando muito, hein? A espingarda. Thiago invadiu. Já fale, quase foi pro chão na defesa, mas conseguiu defender essa peteca, hein? Thiago Rafael na defesa. Túlio dá uma pingada na frente. Thiago levanta. Túlio de novo, empurrou no meio. Thiago levanta mais uma vez. Deixou ali, pegou no finalzinho, conseguiu salvar ainda. Jefá trabalha o ataque. Thiago vai defendendo bem lá no fundo. Mandou no Léo, Léo mandando bem no fundo também. Thiago de novo salvou essa peteca. E a peteca vai pra fora. Ponto Cacoal. 6-4. E é ponto Cacoal. Jefá melou, bateu na rede. Cacoal na frente, 7-4, Thiago e Valdeci. Boa jogada. Alongou bem o Túlio, Thiago. Vai pingar, mandou de novo no fundo. Quase, quase essa foi pra fora. Ah! E a pingada do Jefá buscou ali, o Valdeci não conseguiu chegar. Tira a diferença, Túlio já faz encosta, 6-7. Esse jogo vai ser bem disputado, galera. Com certeza vai ser bem disputado esse jogo. Thiago vai alongando, Valdeci, pingou de novo, Valdeci salva de novo a pingada do Jefá. De novo alongou, Valdeci, bora, ponto Thiago. Valdeci no saco. Ô, oh, Valdeci, não pode errar saque não. Valdeci 7-8. Vai encostando Jefá e Túlio. Qualquer bobeira é fatal. Ainda peteca de esquerda do Valdeci. Pegou. Olha a virada do Túlio, linda. Bateu em cima, Thiago pegou. De novo, Thiago defendeu mais uma vez. Túlio alongou rápido, pegou Thiago. Fora essa peteca. Eles estão forçando em cima do Thiago. O Thiago tá bem no jogo. Tá defendendo, tá consistente sua defesa, não tá errando peteca. Pisou pra cima do Léo agora. Defendendo em cima do Léo. Léo é bom nas pingadinhas, hein? Pingou legal na frente. Thiago, olha que pingada boa, jogou na frente. Jefá chegou. Léo alongou, Jefá chegou de novo. Léo mandou na frente, Jefá chegou. E andou, alongou. É. Pronto.
Pronto, Jeffy e tudo. 8, 9, jogo bem equilibrado, estudado. A equipe de Porto Velho entrou no jogo, não está tendo erro gol mais. Estão trabalhando bem o ataque. Olha se pegou. Thiago, estão mantendo bem em cima do Jeffá. Olha que a pingada do Jeffá. De novo a pingada, Jeffá. Jeffá pingando muito bem essas pingadas, hein? Trabalhando bem. Nossa, que pegada! Valdeci defendeu muito agora, Valdeci. Valeu, abraço, Marcelo Nalon. Tamo junto, Marcelo Nalon. Abraço. Marcelo Nalon, o Davi mandou você mandar um caminhão de areia jogar no frente do portão dele. Marcelão falou que vai entregar uma caçamba de areia em frente pro portão do Davi. Vou passar o endereço pra você, Marcelo. Depois pode me mandar entregar. De Cacoal ali, 10 a 8, Valdeci Thiago. Essa é a repescagem. Quem ganhar vai entrar na fase de grupos. Por enquanto, Valdeci Thiago está conquistando essa vaga. É o primeiro set ainda, 10 a 8. Será que a equipe de Porto Velho vai conseguir voltar, retribuir esse ataque, conseguir virar esse jogo? Thiago, tudo defendendo. Valdeci alongou no Jeffá. Valdeci de novo, olha a pingadinha. Pegou o Jeffá, pegou pingando de volta e o Valdeci pingou de volta. Ficou um jogo de pingada ali, de defesa e ataque. Valdeci, jogo pra fora. Ponto Porto Velho. 10 a 9 pra Cacoal. Thiago, jogando na mão. Ele é um atleta mais habilidoso aí da equipe de Porto Velho. Ele tem umas pingadinhas mais difíceis de pegar. Mas o Jeffá também tá bem no jogo. Assim, duas duplas que meio que se equiparam, né? Dois atletas mais jovens, que é o Túlio e o Thiago, e o Thiago que errou ali. Dois atletas mais veteranos, que são da categoria sênior, que é o Jeffá, que é o Master 1, na verdade, né? Que é o Jeffá e o Valdeci. Vamos aí acima de 40. Quase chegando nos 50. E tem o Túlio e o Thiago, que são mais jovens, né? E aí... Aí que valeu os dois a brigar mais, né? Correr mais a quadra para cobrir os seus parceiros que são mais veteranos. Mas o jogo tá bom, os veteranos estão bem. Jeffá e Valdeci estão bem no jogo, não estão deixando a desejar. Jogo bem equilibrado mesmo. Meu Claudete, na torcida lá pro seu filhão Thiago e pro Valdeci. Olha só o que o Túlio fez agora! Jogou no contrapé do Thiago. O Thiago levou bobeira, levantou para ele, ele chegou empurrando na direita dele, que é a sua deficiência, porque o Thiago é canhoto. Não pode bobear, empata o jogo, hein? Agora o jogo tá ficando eletrizante. 11 a 11, Valdeci! Não era hora de errar. Uma peteca fácil, ele Meloni. Vamos recuperar, Cacoal. Porto Velho vira e passa a primeira vez na frente, hein? Será que dá ainda? Vamos, Cacoal. Não se abalem. Qualquer coisa peça um tempo, Cacoal. Vamos pra cima. Jeffá bem no jogo. Trabalhando bem as pingadas. Variando. Olha só o que fez isso aí. Não passou. Empata o jogo novamente. 12 a 12. É repescagem. Vale vaga na primeira classe. Quem ganhar sobe pra primeira classe. Disputa. Na fase de grupos. Valdeci, Valdeci aí. Tá legal nessa virada de quadra, hein? Errando muito. Vamos lá, Valdeci, vamos pra cima. Fulhão no saco. 13 a 12, Porto Velho. Jeffá pingou na frente do Thiago. Thiago jogou no meio do fundo. Olha o Túlio empurrando bem forte na direita do Thiago. Linda defesa do Valdeci. Túlio tenta cobrir ele. Valdeci pega de novo. Pingou na frente. Thiago defendeu. De novo à frente. Valdeci levantou bem. Jeffá cortou por baixo. Olha aí o André assistindo o jogo aí, André. Vem pra cá, presidente. Presidente André acompanhando a live. Foi fazer uma participação especial no programa Rema TV. Vai falar do campeonato lá, ele, hein? Deve estar falando do campeonato lá, com certeza. E o jogo tá pau a pau, galera. Tá 14 a 13, Porto Velho. Jeffrey na frente por um ponto. É uma bobeirinha. O jogo muda. Foi dois erros bobos de Cacoal. Porto Velho virou. Tudo bem, defendendo, forçando muito a direita do Thiago, tudo, hein?
Olha o Jefá, defendeu, Valdeci pingou, defendeu, Thiago, acabou o tempo, comemora muito, Thiago. Tem que comemorar muito, que foi muito difícil essas defesas. 14 a 14, acaba em 21, hein? Só lembrando, galera, que esse jogo da repescada acaba em 21. Túliozinho, Túlio defendendo bem. Olha o Túlio, tentou encobrir. Calma, Valdeci jogou pra fora, Valdeci. Vamos lá, Catual, vamos buscar esse placar. 15 a 14, Túlio e Jefá. Ei! Ficaram na dúvida de todo o trenozinho. Os dois ficaram paradinhos, um do lado do outro. E Jefá foi lá e deu a pingadinha mortal. 16 a 14, Porto Velho. Acabou invadindo, Thiago. E aí é ponto, Porto Velho, 17 a 14. Mas o que que é isso, gente? Jefá errou. 17 a 15. A equipe de Cacoal pode pedir um tempo, mas não estão pedindo não, né? Para resfriar a cabeça e tentar entrar no jogo. Mas... Foi não, professor. Essa aí, hein? Pede tempo a equipe de Cacoal. Falou um pouco aí. Agora tem que marcar, tentar uma estratégia nova de jogo para buscar. Só tem que falar que você nem fez, né? A regra brasileira não existe mais aí para ver a coisa, está jogando a regra que era. Vamos lá, galera. 19 a 16, Túlio e Jefá. Jogo disputado, é rivalidade, é Cacoal e Porto Velho, é assim mesmo. Fica pra lá, é cobrança, aperta o juiz. Exige a pingada. Ô, Jefá! Assim não, Jefá, assim você machuca a coluna do Valdeci. Que pingada foi essa, meu amigo? É, pingada desconcertante do Jefá. E acaba o primeiro set. Porto Velho deu uma crescida muito na segunda parte do primeiro set. Entraram bem no jogo, começaram mal, mas na segunda parte jogaram muito, né? O Túlio Jefá, o Jefá com umas pingadas fenomenais. E a equipe de Porto Capital deu uma oscilada muito nessa segunda parte do set, acabou caindo e perdendo o set, né?
E agora tem que buscar no tie break, tentar levar pro tie break. Telespectadores! Foi uma virada impressionante do Túlio e Jefá. Estão decidindo ali, né? Sobre o toque ainda de duas mãos. Até o final da live, que ainda vai ter mais jogos impressionantes. É para o ataque, pode ser o primeiro ponto de Cacoal, é só defender. Ponto, não. Coloca minhas roupas também lá dentro, lembra sua bolsinha lá? Deixa só o tempo que leva na mão. Ponto Cacoal, W2-0. Começaram bem. Boa, boa descida. Aí, ó, uma discussão. Os árbitros ficaram bravos ali. O que aconteceu? O árbitro ali conversando com os atletas, estão cobrando, porque marcaram dois toques deles, agora eles estão cobrando de volta, né? Tá no direito, né? Isso aí faz parte do jogo, o pessoal vai cobrar mesmo, é exigir, é botar pressão no árbitro. O que o árbitro vai decidir ali? As equipes ficam nervosas, é jogo decisivo, galera, é assim mesmo, jogo valendo, jogo decisivo, o pessoal fica em cima e cobrando. Muito bom, a equipe de Cacoal tá toda no direito, tem que cobrar mesmo. 2-0, o árbitro optou por repetir o saque. Devido à confusão ali, repetiu o saque. Volta pro ataque a equipe de Cacoal. 2-0 no placar. De novo. Começaram a bater cabeça ali no meio, equipe de Porto Velho. Eu acho que ali é o caminho para Cacoal conseguir fazer ponto, hein? Olha aí, ó. Pelo jeito a equipe de Porto Velho sentiu um pouco. Ficaram um pouco pressionados. 3-1 para Cacoal, Claudete. 3-1. Seu filhão tá aqui. Aí em busca da vitória nesse set, para levar pro tie break. Trombaram ali, aponta o Porto Velho. 3-2. Cacoal na defesa. Jefá com a pingada fenomenal. Túlio. Aí trabalhando o ataque. Sobrou pro Jefari, bate. Thiago só levanta. Valdeci. Jefá pingou, acabou o tempo. É ponto, Valdeci, Thiago. Olha a pingada do Thiago. Olha o Thiago, que pingada! Quase caiu essa aí. Quase. 4-3. Jefá. O jogo vai ficando emocionante. Valdeci defendeu. Boa defesa do Valdeci. Isso aí, garoto. Boa defesa. 5-3, Cacoal. No primeiro set foi assim, eles conseguiram se manter bem até os 12 pontos, depois levaram a virada. Vamos ver se agora eles conseguem. Olha a pingada do Thiago. Jefá chegou. Falonga.
Ponto Cacoal, ponto Cacoal. O que que eu falei pra vocês, garotinho? Vai pra cima, Cacoal. Será que a Clara vai receber? Será que a Clara tá querendo receber? E número diferente ainda, né? Thiago defendeu essa pingada, buscou de novo. Nossa, que defesa do Thiago! Esse encontro tá valendo muito, hein? Que defesas! Ele pingou, Valdeci! Não passou! Faltava só 5 segundos, Valdeci! Jeffy Tula encosta novamente. 6 a 5. Valdeci. Thiago defendeu. Ele, 7 a 5, Cacoal. Thiago vibra que esse ponto. Olha que grupinho aí. Bora trabalhar agora. Pra que grupo você aí, então? Grupo A ou B? Lá. Ixi, então vai pegar a pedreira aqui do Jorge, então? É. Bora. Não, vou jogar agora não, ué. Bora, cara. Mas não é a época que eu tenho, não. Mas pega lá. Ah, é? Faz grupo. 7 a 6, galera. Já faz tudo, vai encostando. Tentam buscar o empate agora nesse ataque. Vamos ver o que que dá. Vai pra cima. Jeffá. Valdeci defendeu. Ô, Valdeci. Não, assim não, Valdeci. Vamos lá, Valdeci. Levanta a moral, bora pra cima. Não deixa Porto Velho passar. Porto Velho empata o jogo. Ah, aí não. Uma lagartixa, uma hora dessa do campeonato, meu amigo. Aí é pra acabar. 8 a 7. Vira que vira Porto Velho. Com a lagartixa do Túlio. Salva, Valdeci. E aí não deu. Controlou de vez. 3 pontos seguidos. Jeffy advertido ali com ponto. Que jogo foi esse? A torcida, a loucura. O Jeffy vibrou ali, chamou atenção. Foi chamada a atenção pelo árbitro, hein? Vibrou olhando pro adversário. O adversário se sentiu ofendido. E é assim mesmo, é competição, meu amigo. Cada um quer comemorar mais alto, quer provocar o seu adversário para tirar ele do jogo. É isso aí mesmo. Boa, Valdeci. Bora! Ponto Porto Velho, 10 a 8. O jogo vai tomando índices de crueldade. O pessoal vai ficando nervoso na hora do jogo. É jogo decisivo. Eu não tô fazendo aqui o Bertinho Jeffy. Eu falei, mas é mesmo, eu vou falar com o cara. Ele não ouve, ele só bosta na cabeça. Só. Fora, peteca. Conta com a qual? Deixa eu ver, então deixa. Não tá fora. Senta na garota. Olha o Jeffy. Thiago atacando bem no fundo. Pingou na frente do Túlio. Eu acho que eles estão atacando no cara errado, né? Mas estão insistindo no Túlio. O Túlio tá bem no jogo. Pegou a pingada, matou na rede. Valdeci foi com tudo, mas não tem essa altura toda, né? Pra cravar. Tentou. O importante é tentar. 11 a 9, Túlio e Jeffy. Valeu, professor. Tamo junto, professor. Obrigado pelos elogios, da narração. Olha o polaco, tá na área aí. Infelizmente não pôde participar desse torneio, mas nos próximos com certeza estará com a gente o nosso grande atleta polaco, Cleiton Dantas. Escorregou ali, Thiago, e conseguiu pegar essa peteca, hein? Que peteca difícil ele conseguiu salvar. Aí o Thiago, grande jogada, 10-11. Pode ser agora um empate. Valdeci tendo um saque no fundo. Tenta de novo. Estamos forçando muito no Túlio. Túlio é jovem, Túlio tem energia. Olha a peteca do Valdeci, é dentro! Que foi isso que o Valdeci fez agora? Enganou todo mundo, jogou lá no fundinho do Jeffy. Ponto, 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 empata o jogo, Cacoal. Thiago. Thiago entrou no jogo agora, tomando a frente do ataque, indo pra cima com tudo. Valdeci.
Pegou essa peteca que assustou, quase que cai, Jefá. Pouco. Jefá pegou um susto ali, conseguiu passar ela, salvou esse ponto. 12-11, Porto Velho. Jefá no saque. Thiago. Pô no fundo, Túlio. Thiago, Túlio de novo. Thiago mandou lá no fundo. Olha a pingadinha do Túlio, virou a cara e ganhou certo, hein? Que pingadinha desgramada do Túlio. Virou a cara, bateu com nojo na peteca. Porto Velho conseguiu tirar essa vantagem que Porto Cacó tinha arrancado. Valeu, Túlio. Jefá. Jefá atacando. Jefá tá meio gastado já, parece. Não tá pulando mais. Mas tá ali atacando. Não desiste da peteca. Valdeci defendeu. 12-13. Vai chegando ao final. Mais da metade do segundo set já foi jogado. E agora, galera, o que que vai dar? Não, Thiago. Olha, olha, olha. Um saque, Thiago. Não faz isso, Thiago. Se a Stefana tivesse aqui, Thiago, você ia apanhar agora. Sério mesmo. Agora tem que defender para recuperar essa peteca. 14-12, Porto Velho. E a peteca melou. Jefá! Que eu falei, Jefá? Jefá fez uma cravada e vibra. Tem que vibrar mesmo. Foi uma linda cortada. Agora sim, hein? 15-12. Que ponto foi esse, hein? Jefá, um índice de crueldade pra cima do Thiago. O Thiago não viu nem a cor da peteca. Fechou! 15-13. Tem que ser agora, Cacual. Vamos tirar essa vantagem. Vamos, Thiago. A galera de Trespal tá torcendo. Cacual na torcida pra equipe de Cacual. Tem que forçar esse ataque. Jefá errou. O que que eu falei? Eles forçaram no Jefá, agora o Jefá sentiu, hein? Sentiu. Acho que ele gritou muito na comemoração. Mas tá bom, ainda tem uma vantagem. 15-14. Quase o Jefá jogou pra fora de novo, mas foi velando a linha. Salvo pelo gongo. 16-14. É agora, Jefá no saque concentrado. Pode ser agora o 17º ponto de Porto Velho. Forçando no Thiago. De novo em cima do Thiago, Túlio jogou. Túlio empurra ela, Valdeci salva. Túlio pingou na frente, Thiago salva. Que pingada do Jefá. Que pingada fora. Foi pra fora. Até que a fora, quase que o Valdeci encostou nela, hein? Por pouco, uma pingada boa do Túlio, mas foi pra fora. Cacual encosta de novo. Tem que ser agora, Thiago. Vai pra cima, vai em cima. Bota pra cima, olha a pingada. Salva aí, Thiago! Comemora, garoto! Comemora aqui vocês encostaram. Saiu empatar o jogo, garoto! 16-16. Agora o jogo vai tomando índice de crueldade. É, de Cacual chegou de vez, hein? 16-16. O pessoal de Porto Velho pediu um tempinho para descansar, respirar, colocar as táticas no lugar para voltar pro jogo e tentar vencer esse jogo no segundo set. Porque se for pro tie-break aí complica, hein? Tie-break é loteria. É isso aí mesmo, galera, de policial militar para narrador de jogos de peteca, hein? Que evolução! Um abraço, galera. Estamos fazendo o que a gente pode aqui para o jogo fica mais interessante para assistir, para não ficar aquela mesmice e levar mais emoção ao jogo, né? Que é bem mais gostoso alguém comentando, falando sobre o jogo e analisando. É muito mais legal. A gente não conta com o narrador profissional que é o Clóvis, mas tem um meia boca aqui. É agora, menino. O jogo é eletrizante, hein? A torcida vai vibrando, porque é confronto com a Porto Velho, né? A galera fica toda eletrizada. Thiago vai lá, pinga com a direita. Olha só que pingada! A hora certa, o Thiago entrou e apareceu de surpresa. Surpreendeu a dupla aqui, que um deixou pro outro, do outro deixou pro um. E o Cacual virou.
17 a 16. Agora sim, ficou bom o jogo, hein? Na turma de Cacoal, é claro. Thiago agora tá jogando muito, olha a pingada. Que isso, Thiago salvou. Que é isso, galera? O que é isso, galera? 17 a 17, Cacoal e Porto Velho. É. Jogo que vale vaga na classe A, isso aqui, hein, né, galera? Não é nem começou o campeonato, é vaga na classe A. É uma vaga que eles estão disputando. Que repescagem é essa, meu amigo? Tem que valorizar muito essa vaga na classe A. Não é assim, não. Ô, Thiago! Tava fora, Thiago. E ninguém falou, ele pegou. Faltou alguém gritar fora pra ele não pegar. Aí não conseguiu pegar. Porto Velho à frente novamente, galera. A galera de Porto Velho vai à loucura. Quase uma lagartixa do Jefá, mas não passou. Empatou o jogo, 18 a 18. Aquela vantagenzinha de Cacoal eles perderam. Tem que buscar agora. Pra acabar o jogo, ele é mamussão. Acho que é como o pessoal de se perder a cabeça. É isso que é defesa eletrizante. É isso que é defesa eletrizante. O que é isso que o Cacoal fez agora? O que foi isso? O que defesa foi essa? Essa tem que ir à loucura, galera. Que ponto foi esse que o pessoal de Cacoal fez agora? Conquistaram um ponto de defesa muito valioso. Defenderam muito, hein? Thiago vai ganhando esse ataque, vai tomando na frente. Vai chegando, vai pegando, vai pingando na frente do Jefá. Vai buscando. Pingou de novo, errou, Thiago. Tem que alongar, Thiago. Joga o lateto no fundo da quadra, depois pinga. 20 a 19 é 7 pontos. É match point pra Porto Velho. Se Porto Velho fazer esse ponto, vence o jogo. E vai pra fase de grupos da classe A. Isso! Jogo foi esse. Parabéns aos quatro atletas envolvidos, aos árbitros da partida. Foi uma partida emocionante. Valorizaram muito a vitória do Jefá e do Túlio, porque foi um jogo assim, fenomenal, né? Tenho que parabenizar o Valdeci, seu primeiro campeonato. O cara começou a jogar PT por pouco tempo. Consegui bater com atletas já experientes, que não é o Jefá, né? Que há muitos anos joga PT. E consegui jogar de igual para igual. Olha assim, fez feio, fez bonito aqui em Porto Velho, temos que parabenizar o atleta. Foi um jogo muito interessante. Foi impressionante esse jogo. A gente não fala, o pessoal toma conta do PT. Tanto é que ele me marcou duas carregadas depois, nossa. Porque se não fala, eu vou com marcar. Tem que falar, tem que cobrar, isso mesmo, tem que ficar pressionando na garagem. Um jogo eletrizante. Vamos lá, uma tela aqui pra falar do jogo. Eu reclamei com ele, Vai lá, Boris, fala do jogo ali. Fala, Léo. Valdeci aí, como foi o jogo, Valdeci? O que você achou? Ah, o jogo foi bom, né? A gente esperava aí ganhar a partida. Nós encaixamos bem no começo, depois a gente errou umas duas ou três petecas ali. E num jogo de nível assim, a gente não pode errar, né? Mas foi bom. O Thiago tá de parabéns aí, e a dupla vencedora aqui de Porto Velho também. Sim, a galera toda elogiando vocês aí, Valdeci participando aí dos seus primeiros torneios, jogando com atletas experientes aqui de Porto Velho. Já falta mais de 10 anos de peteca, 20 anos de peteca, na verdade. E o Valdeci deu bastante trabalho pra ele, não foi fácil, não. Vendeu caro essa vitória pra equipe de Porto Velho. Valeu, Clau. Vamos passar o recado aqui pro Thiago. Seu filhotão aqui, não deu pra ele o jogo, mas jogaram muito. O jogo foi digno de um jogo de campeonato estadual mesmo. Venderam muito caro essa derrota pra equipe de Porto Velho. Agora nós vamos pro último jogo da primeira fase, onde vai decidir a última dupla que vai pra passear, disputar o campeonato rondonense. Quem vencer aqui cai direto na chave B e vai jogar
contra o Thiago e Matheus, contra o Gabriel e Serafim. É, vai cair na boca dos leões, meu amigo. Que horas que joguei? Vai cair na boca dos leões. Tem aí? O que tem aí, Thiago? Vamos lá, mesário. Coloca o nome dos atletas. Lá, mesário. Vai começar o jogo. Cláudio, Rafael, Júnior e Guilherme. Bem, amigos da TV Peteca Rondônia, vamos começar o último jogo do mata-mata que decide os classificados para a classe A. Quem ganhar aqui está na classe A. É jogo valendo. Eles perderam o primeiro jogo e agora estão na repescagem. Um jogo com set de 21 pontos, acabando em 21. Não passa de 21. Para não desgastar tanto os atletas, vamos ter aqui Rafael e Cláudio, atletas veteranos e experientes, contra Júnior, CrossFit e Guilherme. O Serafim mandou falar aí que o Elvis não veio, mas trouxe o Léo pra arrumar uma tretazinha. É, Davi, seu brincante. Elvinho tá vacilando. Mini Elvinho. É? Estamos criando um Mini Elvinho. Elvinho, Elvinho, você não veio, mas o Léo veio. Eu quis sair no box aqui com o Jefá. Ó! Tá com uma transmissão aí, fala bem baixinho. O pessoal tá falando que já acabou. E o rapaz conseguiu fazer o vídeo da partida. Você fez alguma coisa da vida. Não sabe por quê. Você foi pra cima de mim. Não, não. Galera, a zoação faz parte das brincadeiras. Nosso amigo Elvis não veio. Tá com uma lesão na panturrilha. Infelizmente não tá participando desse campeonato. Teve que jogar com o polaco. E acabou desistindo do torneio devido a essa lesão. Primeiramente, tem que cuidar da saúde. Não adianta querer forçar e se machucar. Tem que fazer cirurgia depois, primeiro perdeu outra vez. Então, tá certo, tem que se recuperar. E vão ter outras oportunidades para estar junto com a gente, participando em grandes jogos do Campeonato Federal. É isso aí. E aí a galera tá zoando aqui que o Valdeci pressionando o árbitro, pressionando os adversários. É um mini Elvinho, a galera tá dizendo. O Elvis não veio, mas trouxe o seu miniatura de Elvis, veio pra botar pra cima dos adversários. É isso aí, mas tem que ter raça, tem que ter vibração, isso faz parte do jogo. E com certeza isso faz parte e ajuda, porque em certo momento da partida o Jefá saiu da partida. Ficou nervoso por causa da pressão aí que o Léo fez. E vale a pena, faz parte do jogo, né, cara? Tem que cada um joga como pode, vale todo pra ganhar essa vaga na classe A, galera. Fiquem aí com o narrador Júnior, que ele vai narrar enquanto eu vou no banheiro, galera. Tá de cima, você. Opa, e aí, galera? Agora eu não vou conseguir narrar porque eu vou ter que marcar. Tchau. Aguinha pra mim.
professor, falando que o Davi vai escrever o nome no troféu dessa vez. Oh, Deus te ouça, professor. É nóis, professor. Que suas peças sejam ouvidas, professor. Que isso, professor. Tem o outro professor aqui. Ó. Aí, professor. E nós e o Serafim, professor. E o jogo tá rolando aqui, professor. Começou o jogo, 2-1, Cláudio e Rafael. É a última vaga na classe A. Está em disputa. Por enquanto, Cláudio e Rafael na frente. Ô, Thiago. Manda um salve pra sua mãe aqui, ó. Torceu pra você. Mandou beijo, abraço. Filho querido. Bebezinho da mamãe. E tudo mais. Manda aí na frente ali, ó. Manda agora. Dando parabéns, você foi gigante. Obrigado, mãe. Te amo. Aí o Thiago mandando um beijo pra sua mãe. Que ficou na torcida aí, não deu o jogo, mas jogaram muito bem. Vai arregando os cabelos aí, ó. Olha o Júnior ali, é, mas invadiu. Já viu um memezinho, um meme sai do banheiro assim? Então, nós vamos botar assim, nós vamos ser campeão da B e os caras da A, nós vamos chegar lá. Você vê se campeão da B, você vai ver. Imagina, campeão da B. Você pode ver se jogando com os caras. Você nunca jogou com esses caras, pô. Você jogou com isso, você bateu de frente, você é doido. Já tem 20 anos de B, só que tem que os caras marcam pra mais. Mas o Arthur vai começar a comer depois. Aí, aquela hora lá, ele falou assim, eu sei, mas... Se eu não faço aquela pergunta, não tem que fazer mesmo, ele não voltava. Ele não viu, estava olhando para a torcida, não sobre coisa. Ele não ia voltar. Aí, para a gente entrar no jogo, ele foi para baixar o som na hora. Ele deu para baixar o som. Foi, mas ele não foi mal intencionado. Ele não viu. Olha aí, o Guilherme Júnior virando o jogo, 5-3. Quem vai ser o classificado? Rafael chegou atrasado, Rafael. Bora, Rafael. Bora pra cima. 6-3. Ponto do Júnior. Luiz ali confirmou o ponto, bateu na linha. E de novo na linha. Mas que sorte é essa, Júnior CrossFit? Essa habilidade de colocar a peteca na linha, ele aprende tudo no CrossFit. 8-3. É, complicou o jogo agora para a equipe do Claudião, hein? Você tá meio dormindo no jogo, Claudião? Que isso? Acorda, Claudião, acorda, Rafael, vamos pro jogo. 8-4. Acorda, meu filho. Começou a primeira partida assim, ele jogou frio, começou meio gelado, depois esquentou, depois de lado. Então a habilidade da pena. Olha o ponto de saque do Cláudio. Cláudio buscou dois pontos ali, 6-8. Diminuiu a vantagem. Olha só, Rafael. Chega nessa peteca, Rafael. Avança. Avança, Rafa. Não pode virar. Não, não. Olha a pingada, Rafael. Falou no Guilherme. Uau! Olha quem tá online aí, Anderson Campos, direto de São Paulo, na torcida. Quem tem muita saudade de vocês aqui, Anderson, é o Guilherme, é o Antônio. Você judiou deles, Anderson, não faz assim não. Ponto. Vira que vira, 10-6, Guilherme Júnior. O Claudião tá meio abatido nesse jogo. Eu não tô achando o Claudião com aquele gás que ele tava no outro jogo, que foi eletrizante com um tie break. Tá faltando o Claudião entrar no jogo e decidir o jogo. O Claudião joga muito. Na minha opinião, é um dos melhores dos quatro. Mas o Rafael tá meio apático, ele também meio apático. Tem que entrar no jogo.
você entrar, tem chance para ganhar. Olha o Guilherme, que cortada, mas não conseguiu pegar o rebote. Deixa ligado, não, Vitor. Eu tô achando que tá suando. Vai ver fora, pô. Vai tirar o tomate, vai deixar uma mensagem. Aí, eu te mando mensagem. Vamos! Legal, você tá com isso? Vamos! Boa, Guilherme! A defesa da equipe do Guilherme Júnior. Boa, a dupla e Guilherme Júnior estão defendendo bem, não estão deixando perder essa diferença de 3 pontos, 4 pontos agora. Estão bem no jogo. Controlando bem a vantagem que eles conseguiram. Almoçadinha agora, né? Valeu, Raimundo. Tamo junto, galera. Daqui a pouco vai começar a chave de grupos. A galera vai acabar esse jogo aqui, vai almoçar e já volta para a fase de grupos, hein? Uma pausa aqui, né? Que o jogo tá muito ocorrido. Tá muito difícil. Então, para um tempo a beber água, ir no banheiro.
Leandro Fagundes, vai até com as Olimpíadas. Acho que o narrador foi para o banheiro, né? Então vou ficar aqui mais um pouco, até começar a próxima partida. Espero que tenham gostado ainda da live. Fica até o final, né? Jogo realmente impressionante. Guilherme Júnior, Cláudio Rafael. Quando Guilherme Júnior pode até perder antes, mas vencem a próxima. Se você perder só na primeira vez, você vai pensar: ah, perdi, já não vou mais ficar. Mas Guilherme e Júnior confiaram neles e conseguiram aí, ó. Venceram. Thank you.
impressionante como o Guilherme Júnior virar esse jogo. Realmente muito impressionante. Estava 9-7, viraram o 10-9. Realmente muito impressionante. Pararam para tomar uma água, né? Mas vamos voltar ao jogo. Espero que eu não tenha fazendo um erro aí no placar. Eu sei que teve alguns erros de tempo, mas tô fazendo o meu melhor, tá? Vou marcar lá. Alguém tinha ligado pra ele. Quero ver. Eliane Fagundes. A gente fala ali. Bora lá, continuar esse nosso jogo, hein? Muito
Guilherme Júnior vence!